Mas tá o ping-pong. Deu pra ver que ele tá bem sujinho, né? Dorme sujo. Vai virar adulto. Jogo passa fome. Jogo de Pokémon. Agora fiquem com essa barulheira. KKKKK. Do meu lado. Se eu não fosse né? Agora vamos lá. Agora vamos lá pro cinturão. Deixa eu só pegar esse aqui. Vou lutear. Tem que pegar coisa, né? Tô perto do vencedor, né? Tô perto de quem tá no top 5. Aqui eu sei que é da minha frente.
biscoito. Eu vou passar fome. Olha a habilidade. Hashtag fica a dica, né?
What's up everybody, this is Ziggy Albert and I just released my latest single, Where Does the Love Go? It's from my upcoming album, New Love, and you can listen to it right here on Spotify.